exactísimo. Ahí está, fija, cierta lisura. ¡Oye! Eita, rodou. Eita, meu Deus, bateu de novo. Bateu de novo. Meu Deus do céu, mas é muito desengonçado. É, o titio, o papai, tipo amigo do titio. É.
bateram de novo. Eita, danado. Eita, eita. O Isaac sempre bate em todos, velho. Já vai, manhã. É. Viu, papai? Viu, papai? Viu? Papai? E o amigo do Titi? Titi? Papai? Amigo do tio? É, ó, tio? Papai? Amigo do tio? Tio?
O João levantou agora foi o. Seu pai levantou os pneus todinho ali, olha. Não jogue não. Não, senão você quer jogar no chão. Vai não jogar. Pera aí, deixa a mamãe filmar aqui o titio e o papai, o amigo do titio. Chama o papai, chama o titio. Papai, titio. Ó, o titio, ó, titio. Titio, pera aí, rapaz. Pera aí. Não, vai não descer, pera aí. É a última volta. É. Ó, oh, vai parar, vai parar. Ó, oh, o titio. O amigo do titio. Ei, titio, ó. Ó, papai, ó, papai. Espera aí, filho. Toma, aceita, vá. E deu a bandeirada, mamãe, olha. Foi, acabou. Foi. Acabou. Acabou. Olha. Olha. Bota pra... Bota uma foto aí de vocês, vai. Olha o papai ali. E aí, cansa, João? Cansa não, é? Vem cá, bota aqui pra foto.